fazer barulho? Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Não repare na situação da pessoa, né? Porque olha minha cara, gente. Isso daqui é carvão, né? E fala outro nome, mas para vocês entenderem melhor, é pozinho do carvão, que daí hoje de manhã a gente já tá trabalhando na casa. Eu não tinha gravado para vocês no começo, e daí tinha o sogro junto, e eu tenho vergonha ainda. Então, olha lá, o Juliano tá lá no fundo, tá esperando gravar para nós ir para casa. Agora é 10h10. Ele tirou. O que que tu tirou de manhã? Manta térmica que tinha aqui em cima. Eu vou deixar pra vocês umas cenas de hoje de manhã, né? A hora que eu cheguei, eu gravei como que tava. E também, daí a gente tirou prego e o sogro levou o que que a gente já tirou, já embalamos e já levou. Mas olha a minha situação, gente. Gente, agora eu vou virar, vou mostrar pra vocês como que tá aqui, tá? Então, primeiro eu vou mostrar as cenas de como que tava antes e agora como que tá agora, tá bom? Vocês tinham pedido, né, nos comentários, eu vi um comentário lá que tinham pedido, ah, por que que a gente tava desmanchando a casa? Porque a gente comprou essa casa e tinha gente morando aqui. E essa casa tá num terreno, supomos, da pessoa que tava morando aqui, sabe? Então a gente comprou pra desmanchar e montar ela onde que a gente quer. Então, por isso que a gente tá desmanchando ela, tá? E a gente vai fazer ela de madeira e vou gravar tudo pra vocês. Como que tá agora, senhorita Juliana? Então, ó, tá assim. Aqui em cima ele tirou, né? Tirou o quê? Ah, eu não lembro. Que é? Que se tirou a manta térmica. Isso. E o foro? E o foro, é. E o foro ele tirou tudo. Mas eu gravei a parte que tu tava começando a tirar o foro. Então ele tirou tudo já o foro. Daí a gente já tirou todos os pregos. No caso, o sogro tirou e eu ajudei hoje, né? Então aqui também.
Daí o sogro varreu, né? E tá assim, ó. Olha a sujeira, gente. Tá bom, então. Daí, agora de tarde, nem sei o que ele vai fazer. Mas, meu, olha meu estado. Tudo suja. Meninas, voltei aqui com vocês pra conversar com vocês, tá bom? Então, porque foi só isso que eu gravei na casa mesmo. Não gravei muita coisa, né? Como que a gente só trabalhou de manhã, de tarde a gente não foi trabalhar de novo. A gente só trabalhou de manhã, né? Porque daí era véspera de Natal. Então, a gente deixou aí pra de tarde descansar, né? Então, ficamos descansando em casa. Eu não tava tão cansada quanto o Juliano, né? Porque, querendo ou não, é ele que tá arrancando as coisas e a gente só tava tirando os pregos, né? Então, eu acredito que a última vez que eu fui ajudar ele, talvez semana que vem eu vá de volta, mas não sei, né? Talvez eu vá, se eu conseguir adiantar conteúdo. Talvez eu vou junto pra ajudar ele, mas eu não sei ainda como que a gente vai fazer. Mas ele vai estar gravando pra vocês uns vídeos aí, mostrando como que tá indo o andamento da casa, tá? Então agora vocês vão ver alguns vídeos que só ele vai aparecer, relacionado à casa. Mas eu espero que vocês gostem, que vocês nos acompanhem nessa saga, né? Que é ir desmanchando a casa e depois vamos estar construindo. Então, se você não é inscrito aqui no canal, venha, se inscreva, aperte o sininho todos para não perder nenhuma novidade aí da nossa vida, né? Da minha vida aqui, né, com o Juliano e as minhas familiares. Vou mostrar tudo pra vocês nesse canal aqui. E tem outro canal, lembrando, de crochê, que vocês podem estar acompanhando também o meu trabalho, que lá é mais profissão. E aqui é mais o meu dia a dia com o crochê, o meu dia a dia, as minhas conquistas, né, com o Juliano, minhas conquistas também pessoais, né. Então, pessoais, em casal, tudo, eu estarei mostrando aqui pra vocês, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe os comentários aí pra mim, dizendo o que vocês acharam, tá bom? Então, um grande beijo e eu espero vocês no próximo vídeo. Tanto aqui quanto lá no nosso canal de crochê. Tchau!